Eu descobri a panela de pressão elétrica da Electrolux e ela mudou minha vida na cozinha. Com 6 litros de capacidade e 15 receitas pré-programadas, ela faz de tudo, de carnes suculentas a sopas deliciosas. E você pode escolher entre 3 níveis de pressão para um cozimento perfeito. Segurança é essencial, e essa panela tem 10 travas de segurança, incluindo aviso sonoro e válvula de alívio. O display digital em LED é intuitivo e o cabo removível torna tudo mais fácil. Além disso, é super silenciosa, ideal para uma cozinha mais calma. Este produto é incrível e você sabe que eu só trago o melhor aqui. O link com desconto está na descrição do vídeo. Aproveite e transforme sua cozinha.